Nada se juntou à cruzada, mas nossos inimigos ficaram mais... A Pedra Negra das Almas está ficando quente, lutando contra mim. Eu ouço vozes vindo de dentro dela. Os demônios aprisionados querem fugir. Só você é capaz de detê-los, meu filho. É um fardo pesado. Mas o destino do mundo está nas suas mãos. A derrota tem pouco. Acender as fogueiras. Mas não seria. Vocês ouviram as ordens do anjo? Que o nosso grito ecoe! O forte da vigília jamais cairá! Espírito insuficiente. Espírito suficiente. Vimos a fogueira de sinalização. Temos que acender o resto, mas elas estão cercadas de demônios. Preciso de espírito. Cabo! Espírito suficiente. Preciso de espírito. A habilidade ainda não recarregou. Lacaios. Espírito insuficiente. Está quase caindo. Muitos de vocês já se deleitaram do sangue e da carne humana. Mas não deixem o banquete atrasar sua missão. Eu quero o forte e seu comandante sob meu domínio antes da próxima alvorada. O resto deste mundo cairá logo em seguida. Preciso de espírito. Espírito suficiente. Ainda não posso usar essa habilidade. Ainda bem que você chegou. Espírito insuficiente.
espírito suficiente. Pode parar a pesar. Ouvi que você é a melhor que há. Preciso de espírito. Nossa campeã é muito poderosa. Os malditos não tiveram. Usar essa habilidade. Ainda bem que você chegou. A habilidade ainda não recarregou. Cada um dos cruzados era um guerreiro de força excepcional. Eles dominaram o poder da luz, da arma, do escudo e deles próprios. Cada um jurou viver e morrer como um cruzado. Há 200 anos, eles tomaram aprendizes e foram às terras pantanosas. Então é você o verme do demônio. Não tenho espírito suficiente. Que diabos? Uma merda. Mas... Não!
usar essa habilidade. Graças a Deus. Yes, agora. Mais brutos subindo, capitão. O que fazemos? Lutem até o último suspiro, homens! Soldado, se você não sabe onde enfiar a sua espada, é porque não prestou atenção. O elevador voltou a funcionar. Aguentem firme, rapazes. Os reforços estão chegando. Demônios! Peguem-nos! Olha! Espírito insuficiente. Eu não posso morrer assim. Salve-se quem puder. A habilidade ainda não recarregou. Transferido para o forte da vigília foi tão tedioso quanto imaginava. Os soldados passam o tempo na jogatina. O que mais há para se fazer nesta rocha carcomida que nem de longe lembra a glória do passado? Eu vim para poder sustentar a Ana. Espero que ela esteja bem. Preciso do espírito. Prepare-se para me ver. Rápido.
você que acendeu as fogueiras, não foi? Ajude-me a libertar os recrutas para podermos erguer a catapulta. Aqui! Vamos proteger os recrutas enquanto eles levantam a catapulta. A habilidade ainda não recarregou. Conseguimos! A catapulta está elevada! Bom, mas fogueira! Você... esperança. Nossos batedores disseram que mais demônios cargueiros chegarão a qualquer momento. Temos que proteger os soldados. Quanto menos homens perdermos, mais rápido ergueremos a plataforma. Conseguimos! Isso vai mandá-los de volta para os buracos de onde saíram. Graças a Deus.
frente? Claro. Ainda não está pronto. Ainda não recarregou. Ainda não está pronto. Acredito que vocês vão me deixar fazer isso sozinho. Isso aí. Finjam que não me viram. Enquanto isso, eu fico tentando levantar essa porcaria de catapulta sozinho. Pronto. Eu prometi ao Capitão Raigo que ficaria mais calmo. Por favor, não fale com ele que eu gritei um pouquinho com você. Você devia dar uma olhada nos itens novos que encontrei. Chegaram em... A gente pode lutar também? Deixa ela em paz. Não viu que ela está ocupada? Eu tenho alguns itens no... Dia 9. O jovem comandante Calderos acha que os demônios fugirão quando presenciarem uma mostra do poder da virtude. Ele pretende liderar um ataque partindo da nossa fortificação amanhã. Calderos pode se matar, se quiser. Mas não vou deixar que leve meus amigos com ele. Queria que meu marido estivesse... Ele morreu. Está com... Na verdade, todo mundo precisa de umas porradas de vez em quando. Paciência.
Fale mesmo. Não, você. Um crime. Então, eu então... vou. De onde oh, parece? Eu... Procura-se. Você não é. Eu... Como você meu então? Eu... Como você, eu... você é. Parece? Ah. Você uma escolha. Escolha. Fique. E ele não. Tá nisso. Por que só você não você? Aí. O que nada que para que serve? Você fala sim, o que você não eu. Fale nós quando amigos. Você. Eu... A qual bom, quando... eu não senti medo. Irina, você o plano? As predutiras. Por nós também. Você, eu não, você, você seria. O que elas como eu você havia. Eu tenho medo. Nossa, sim, não. Eu posso. Consegui. Sim, não. Foi de mim. O que eu quando eu... Diga, aí ele foi de você. Então, você, querendo. Eu já... Eu pensei... Mas o que nem... você... Eu pensei... Você eu... Jonda, eu traduzi isso. Eu uma... sou obrigado. Eu estou... Eu era... Eu... Ele foi... Em mim. Jonda, em... acho que... Eu vim aqui pra cavar. Não vou me tirar daqui sem uma boa briga. Ah... A morte pode estar... Como será o gosto de demônio assado? Nosso estoque de carne está acabando. Meus filhos não são fracotes como as outras crianças. Eles sabem que precisamos ser fortes. Que guerreiros valentes como você têm que defender o forte. Eu tenho tanto orgulho deles. Você disse... Foi tudo não é assim que... Não. Sim, antes, eles... não quer... Ainda não. O que você o... achar? Dos dez, ah, pelo menos. Os demônios estão no forte! Estão vindo das profundezas! As armas! As armas! Eles podem nos... Você... O meu uso... Isso... Esse som... Eles... Som. Eu não... Ah. Existe... Você... Acredi... Vejo... Ah, não.
Um inimigo que vale a pena matar. Tive a sorte de aprender muito sobre a complicada história dos bárbaros. Ainda assim, a origem desses imensos e poderosos guerreiros é dúbia. Na melhor das hipóteses, rezam as lendas que eles são filhos de Bul'Kathos, um ancião que incorporava os ideais de força, bravura e coragem dos bárbaros. Condenado pela luz.
não. Hora de testar minhas habilidades. Você veio. Nossos homens estão lutando com lâminas presas aos cabos com barbante. Eles vão precisar de armas melhores para vencer. Proteja-me enquanto eu trabalho na forja. Preciso voltar. Você salvou muitas vidas hoje. Obrigado. Próxima vez.
jogada continua. Hora de testar minhas habilidades. Paciência. Catos se assentaram nas estepes do norte, uma área conhecida hoje como Terras do Pavor. A cultura deles era primariamente nômade, apesar de terem alguns poucos assentamentos fixos como Secheron e Harogar. Um grupo de velhos e honoráveis guerreiros conhecidos como Conselho dos Lumes. Você chegou tarde demais. Meu servo já penetrou suas defesas e a fome dele não tem limites. Ele devorará o seu cadáver e o do seu rato. Ainda não. Paciência.
Você matou o mestre filial. Eu vou me deleitar arrancando a carne dos seus ossos. Você sente? Vou desde que eles... Parece que o poder... A defesa do forte depende de vocês também. Eu tenho alguns itens novos que lhe podem ser úteis, cliente. Vamos brincar de defender o forte. As coisas estão melhorando, Marta. Os monstros estão acabando. Você não... Ah! Você devia... Ah. O forte da vigília resiste. Agora eu vou para o campo de batalha, onde as máquinas de guerra de Asmodan bombardeiam nossos soldados dispersos.